O Homem que Mordeu o Cão e Outras Histórias é uma oferta Montepio, poupança complementar jovem, vá poupando. É também uma oferta Summer Pack Homes Place, 10 experiências para escolher, ative já em homesplace.pt. E é ainda uma oferta, precisa de informações sobre restaurantes, espetáculos, farmácias e muito mais. Chateio 1820, o número que diz tudo. Título deste episódio, Almas Penadas, Torres Pesadas e uma Cabra. Homem que mordeu o cão. Epá, se há coisa que me irrita é almas penadas armadas em estúpidas. Para já aquela mania de assustar pessoas em casa à meia-noite, para quê? Para qual a necessidade disso? Eu digo-vos, um dia que morra, garanto-vos que se passar a alma penada, não vou incomodar a minha família à meia-noite a arrastar móveis ou a fazer Não, se é para aparecer, vou aparecer durante o dia, numa conferência de imprensa, num sítio grande e arejado, tipo CCB. Os jornalistas todos lá sentados à espera, câmaras das estações de televisão apontadas ao palco, e então eu, Etéreo, apareço, aproximo-me do microfone e só aí... Quem é o Etéreo? Eu, Etéreo. Eu, quem é o Etéreo? É um parceiro que, entretanto, tipo Lucas e Mateus. É uma dupla de almas penadas. É que me parece aquelas duplas de sertanejo. Exato. Nunitério. Nunitério. Tipo Citãozinho Chororó. Exato. E só aí no CCB, com as câmaras apontadas a mim, e o país todo a ver, é que eu me aproximarei do microfone e direi... Bom, mas a verdade é que há almas penadas que parece que andam a gozar com as pessoas. Veja-se o que aconteceu a esta senhora, uma senhora viva, não é ela que é o fantasma, a senhora Lucrécia de Santa Teresa, Nicarágua, passou 18 dias deitada num caixão à espera da morte. Como vos disse, ela estava viva e de boa saúde, ainda assim comprou um caixão e deitou-se nele, convencida de que mais dia menos dia iria morrer. E pronto, e assim ficava já lá. Tempo? Ficava já 18 dias. E ela explicou: fui visitada por um fantasma que me disse que a minha irmã gêmea, falecida há um mês, iria reencarnar em mim. E o mesmo fantasma teria dito que, para isso acontecer, primeiro ela teria que morrer. E isso iria acontecer mais dia menos dia. E então, obediente, ela comprou o tal caixão, meteu-se nele à espera. E eu percebo que assim fica já deitada, poupa trabalho já toda tapado, a gente. Com certeza, é só fechar a tampa. É só tapar. Claro, claro. E gosto claro. De pensar que a senhora comprou o caixão e o senhor da loja disse: é para a oferta? Não, não, é para mim. Não é preciso assim embrulhar, não é? É para levar já. Bom, eu acho que isto foi, mas foi inteligente da parte dela. Ela podia simplesmente esperar morrer a qualquer instante. Não, mas, sim, já vai preparando a coisa. Já fiquei deitada. Mas teve quanto tempo deitada? 18 dias. Depois levantou-se, saiu, foi atropelada e pum. Não, por acaso não. Mas é que eu acho que morrer de repente de pé é péssimo. É pá, capaz da pessoa bater com a cabeça na esquina de uma mesa. De pé, naquela. Com as árvores, sim. Claro que sim. E pronto, 18 dias, porque é que ela saiu do caixão ao 18º dia? Diz ela que foi porque continuava viva e tinha mais que fazer. Pois, exato. Assim sendo, saiu do caixão e foi à vida dela. Pá, almas penadas, pá, sempre na galhofa. Sempre na galhofa às danadas. Bom, aqui está uma maneira interessante de promover. Ela durante 18 dias, até o 18º, ela pensava, é any minute, não. O que é espetacular é que ela diz que a família apoiou-a. Devia ser um pouco chata esta mulher. Fica assim com um caixão, fica deitada, estava tudo bem. Força, força. Cartaz de apoio. Boa sorte, boa sorte. Morre, morre. Aqui está uma maneira interessante de promover o patriotismo, a cortesia de um artista franco-peruano chamado Sebastián Leca. Ele ficou chocado ao ler um estudo que indicava que os franceses usam 5 vezes menos brinquedos eróticos do que, por exemplo, os britânicos. Ele achou que isso tinha a ver com o orgulho nacional dos franceses. Os franceses são um povo que gosta de si mesmo e talvez precisasse de um incentivo especial para começar a usar brinquedos eróticos. Vai daí, Sebastián criou um fascinante objeto vibrador chamado La Tour Eiffel. Em português, a Torre é Louca. E aquilo é nada mais nada menos do que um símbolo nacional, a Torre Eiffel, numa versão, digamos, anatómica e portátil. Ah, com muita pena minha, não toca a Marselhesa quando se liga. Não. Aparentemente faz só... E eu estava a pensar que em Portugal não temos muitos monumentos convertíveis em acessórios de prazer erótico. A Torre de Clérigos? Só a Torre de Clérigos, para a Torre de Belém. Epá, é o nosso ex-libris, não é? Aqui em Lisboa. Fiquei a pensar sobre isso. Não, agora a pensar, sim. A Torre dos Clérigos. Mas a Torre dos Clérigos é um monumento religioso, epá, não dá. Pois, pois. Não dá, pá, não dá. As únicas pessoas que misturaram satisfatoriamente religião e marotice foram os Enigma, quando fizeram aquele disco dos cantos gregorianos e dos gemidos. É verdade. Elevador de Santa Justa, dá? Torre Vasco da Gama, demasiado recente. E não é só isso, tem aquela espécie de disco voador em cima. Pois é, pois é. Anatomicamente tramado. É, não sei, aquela... ao contrário, não é? Há aquela torre ao pé do passeio marítimo de Algés.
Aquela torre... Ah, pois já, pois, ah, já, pois pronto, já. Pode ser essa. Está feito, vamos a isso. Ora bem, meio inclinada, não é? Sim. Luís Gomes, este fim de semana... O Luís Gomes é nosso ouvinte. Este fim de semana encontrou-se cara a cara com uma cabra. E sim, Portugal tem as suas cabras que gritam como homens. Já há muito tempo não tínhamos uma destas. Esta cabra não é bem gritar como homem. Esta cabra quer ser artista. Esta cabra faz uma espécie de hip-hop cabresto. Estava à procura da palavra certa. Mas é o termo técnico. É, claro. o Luís Gomes pegou no na câmara do telefone, gravou a cabra. As imagens são maravilhosas. Já as vou pôr. Para além disso, o Luís não resistiu e ofereceu a esta cabra a base instrumental que ela precisava. Vamos ouvir. She's a full match to get fun. I'm a full match to get some. She's a full match to get fun. We're a full match to get lucky. Eu gosto de pensar que alguém ligou agora ao rádio e pensa: é novos da Punk. Eu faço agradecer ao Luís Gomes, não só por ter gravado o som desta cabra, mas por ter feito este remix que eu acho que está belíssimo. É pá, maravilhoso isto. Cabras que querem ser DJs. É uma nova categoria do Homem Gordeu o Cão. Bom. E vamos chamar-lhe Goat Lucky. Belíssimo. Belíssimo. O Homem que Mordeu o Cão e outras histórias com o Nuno Marco. Uma oferta Montepio, poupança complementar jovem, vá poupando. Summer Pack Homes Place, 10 experiências para escolher. Ative já em homesplace.pt. E precisa de informações sobre restaurantes, espetáculos, farmácias e muito mais? Olha, preciso. Chateio 1820, o número que diz tudo. Olha, vou já ligar. O Homem que Mordeu o Cão. É muito cedo, não chateias as pessoas a esta hora, mano. Demasiado convicto.